Cumprimento os irmãos e irmãs com a gloriosa paz do Senhor Jesus. Que tenho o prazer de vos cumprimentar, sua irmã Cristo, irmã Cláudia. Irmãos, eu leio o Salmos 121. Em seguida, irei orar juntamente com os irmãos. Amém? Deus é o guarda fiel do seu povo. Elevo os meus olhos para os montes. De onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor, que fez os céus e a terra. Não deixará vacilar o teu pé. Aquele que te guarda não desconejará. Eis que não desconejará e nem dormirá o guarda de Israel. O Senhor é quem te guarda. O Senhor é a tua sombra à tua direita. O sol não te molestará de dia, nem a lua de noite. O Senhor guardará de todo mal. Ele guardará a tua alma. O Senhor guardará a tua entrada e a tua saída, desde agora e para sempre. Amém? Glorioso Deus, eterno, poderoso Pai, Deus de toda honra, Deus de toda glória, Senhor Jesus, eu me encontro com os meus joelhos dobrados, Senhor. Eu lhe peço perdão por palavras, pensamentos e obras, Senhor, para que, Senhor Jesus, o meu clamor possa ser ouvido e respondido pelo Pai, pelo Filho e pelo Espírito Santo. Ó Pai Santo, Pai amado, revela a mim, Senhor, as Tuas palavras, para que, meu Pai, este clamor, Senhor Jesus, venha ser, meu Pai, útil na vida daqueles que ouvir esta oração. Para que, Senhor, as obras do Senhor venham a ser manifestas na vida daqueles, meu Pai, que estiver ouvindo esta oração. Pai Santo, Pai amado, a Tua palavra nos diz: pedi, pedi, dá-se-vos-á. Ah, Jesus querido, Pai Santo, Pai amado, tenha de misericórdia de nós, tenha de misericórdia dos Teus filhos. Tem de misericórdia daqueles que clama, meu Pai, grita por socorro. Socorre, Senhor, os aflitos e necessitados. Pai Santo, Pai amado, envia os Teus anjos para guerrear em favor dos Teus filhos, em favor das Tuas filhas, em favor, meu Pai, dos lares e das famílias. A Tua palavra nos diz: eleva os meus olhos para os montes, e de onde me virá o socorro? O nosso socorro, Pai, ele vem do Senhor, porque o Senhor é aquele quem fez a terra, quem fez os céus, e está, meu Pai, atento a ouvir o nosso clamor. Senhor Jesus, o Senhor, meu Pai, está nos contemplando com um olhar que é como chama de fogo a todos os momentos das nossas vidas. Porque, meu Pai, sabemos que o Senhor não deita e nem dorme. O Senhor, meu Pai, está nos contemplando a todo segundo de nossas vidas. Senhor, tenha de misericórdia através deste humilde clamor. Ah, Jesus querido, dá a vitória para os Teus filhos que necessitam, meu Pai, da vitória, seja em qual área for. Conceda a libertação, conceda a cura, conceda o milagre, conceda portas abertas, Senhor. Ó Jesus querido, dá alegria para aqueles que se encontram tristes, para aqueles que se encontram, meu Pai, afadigado. Ó Senhor Jesus, operando o Senhor, ninguém pode impedir. Por isso, Senhor, toque com as Tuas mãos poderosas sobre as vidas, Senhor, e arranca todo o mal da vida, do caminho, do lar. Tudo aquilo que está, meu Pai, aprisionando as vidas, que está causando, meu Pai, tristeza, aflição. Dá o livramento, Senhor. Jesus querido, trabalha nas mentes, nos corações. Jesus querido, arranca toda a raiz do mal, da vida e dos caminhos, Senhor, dos meus irmãos e das minhas irmãs. Jesus querido, use da Tua glória, o resplendor de glória sobre cada vida, sobre cada lar,
para que o inimigo, Senhor, não venha ter autoridade para tocar. Porque a tua palavra nos afirma dizendo: clamas a mim, responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que não sabem. Senhor, estou clamando ao Senhor pela infinita misericórdia, pelo favor não merecido, Senhor. Porque, Senhor Jesus, nós, meu Pai, sabemos que não merecemos, mas carecemos de o Senhor ouvir o nosso clamor e contemplar os nossos joelhos dobrados, Senhor, na tua presença. Ó Pai Santo, Pai de infinita misericórdia, a tua palavra, Senhor Jesus, nos afirma dizendo que aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Senhor, guarda, meu Pai, com a proteção divina, cada vida, cada lar, cada família, Senhor. Todos aqueles que estiver ouvindo este clamor, que o Senhor possa, Senhor Jesus, socorrer a eles, enviar anjos para socorrer a eles, as necessidades deles. Senhor, dá a vitória, por amor do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Ouve, ó Pai, esta humilde oração. É o que eu lhe peço e lhe agradeço, hoje e sempre. Amém e amém, Jesus.